I'm not afraid to use this. I'm not. Bob taught me. Fuck Bob! You people are not very fucking nice! E aí, galera! Beleza, Dina tá com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui. Vocês viram aí, mano? Parece que o Trevor teve um sonho sinistro, sinistrão mesmo. Algumas coisas que ele fez aí, ó, no passado. Até mesmo com a sua morte, cara. Que coisa bizarra, velho. Bom, acordou aqui. Coisa maluca. Que maluquice. Galera, se você joga o GTA V no PC e precisa de grana, vai aqui na descrição, a Shake Mods resolve o problema financeiro pra todos vocês. Você pode parcelar no cartão, pode pagar no boleto, pacote 750 mil até 20 bilhões. Então, corre lá. Bom, alguma coisa me diz pra mim voltar lá na casa da Débora, velho. Que é aquela casa que o Trevor ficou. Que hora que é, mano? Nem sei que hora que é. 10 da noite, cara. Dormiu a tarde toda. Aquela casa... Caraca, ambulância passando, velho. Eu achei que era polícia. É aquela casa que ele ficou quando ele foi... Ele foi atrás do... Do Michael em Los Santos, né? Ele ficou naquela casa do primo do Floyd. Bom. Acho que a casa dele fica mais ou menos aqui. Se eu não me engano, aquela casa tá fechada, velho. Então, mais ou menos nessa área aqui, ó. Se eu não me engano, a casa tá fechada. Mas enfim, não tem problema não. Bora lá ver. Parece que alguma coisa tá me mandando eu ir lá, velho. Caraca, tá interditado pela polícia. Olha o sangue na janela, mano. Que negócio estranho, cara. Bom, enfim, galera. Vamos entrar. Ih, tá morando gente aqui. Quem é esse cara? Ah! Quê? Que isso, cara? O que aconteceu? Ei. Que é isso? O que tá acontecendo? Que isso, cara? O que tá acontecendo aqui, galera? O que tá acontecendo aqui, mano? Não quer abrir. Cara, que era aquilo, mano? Quem é esse cara, velho? Tô tendo alguma alucinação, só pode. Só pode, mano. Cara, que negócio estranho, mano. Você sabe que aqui aconteceu um crime, né? E é... Caraca, mano. Caraca, galera. Tô assustado, mano. Que é a Débora? Caramba! Sai daqui, sai daqui. Que... Caraca, mano. Sai. Meu Deus. Que é isso, cara? Que isso? Eu tô andando aonde? O que
Que diabo é isso? Ih! Que isso, cara? Que? Sai aí! Ei! Caraca, galera, o bagulho tá doido mesmo, velho. O Trevor morreu. Caraca, velho, que desgraça é essa, mano? Que isso, mano? Apareceu a mãe. Quem tá no chão ali? Caraca, o Trevor morreu. Ele tá morto. Caraca, velho. Que aconteceu, mano? Caraca, os maiores traumas do Trevor. Olha ele, velho, tá morto. Que o Michael tá fazendo no chão? É um pesadelo, velho, só pode. Um pesadelo dentro de outro pesadelo. Que loucura é essa? Que isso, cara? Não tô entendendo mais nada. Por que ele tá assim, cara? Que deve ser um pesadelo, não é possível, velho. Bom, todos nós sabemos que a mãe dele aparece no jogo. Que isso, cara? Que isso, cara? Eu tomei uma facada do cara lá na casa, agora eu tô aqui. Que isso, velho? Cara, o Trevor tá muito feio, mano. Ele morreu, velho. Ele morreu, velho. Que desgraça é essa, viado? Ué! É a Patrícia! Que loucura é essa, mano? Que isso, cara? Que isso, mano? Que desgraça é essa, maluco? O que, que tá acontecendo, mano? Caraca, mano, olha isso, que bizarro. Quem é essa, velho? Corre, corre, a polícia. O que, que aconteceu, mano? O que aconteceu, velho? Caraca, galera, a polícia agora tá atrás de mim. Que loucura é essa, mano? Que loucura é essa, véi? Os maiores pesadelos do Trevor tá acontecendo. Que isso? Que loucura. Meu Deus, eu tô numa mina agora, véi. Pra onde que eu tô indo, mano?
Caraca! O que que aconteceu, véi? Patrícia tá ligando, mas ela tava morta! Que isso, eu não vou atender? Que isso, cara? Que isso, cara? Ai, meu Deus! Que isso, cara? Morre! É um espírito, meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Segui o meu destino. Caraca, velho, que isso? Vou seguir meu destino. Ah, eu tô no inferno! Que? Que isso? Eu tô no inferno! Que? Caraca, é o diabo! Que? Bom, galera, não sei o que aconteceu com o Trevor. Vocês acham que ele morreu? Digita um nos comentários. Se você acha que isso é um sonho, digita 2. Só sei que o bagulho foi sinistro, foi pesado. Caraca, velho. Deu até arrepiou aqui, mano. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até a próxima. Fui!